a Festa Junina da M chegou. Tá chegando, tá aí. Já agendaram 3 e 4 de junho? 3 tem forró e terço, 4 tem batejorente, e tem quadrilha, e tem festa, e tem alegria, e tem muita comida boa, e tem muitas entidades participando. Olha aqui, tô com todas as entidades que vão participar aqui. Vou apresentar pra vocês, olha, a Casa Abrigo do Adolescente, que tá aqui da minha esquerda. Mostra aqui, Thiago. A Paróquia Santa Cruz, o Recriando, a Providência Santíssima, a Paróquia São Sebastião, a Casa Abrigo, o Grupo Tum, o Arco-Íris, olha só, e o Marcos Paulo, que vai me ajudar a divulgar mais. Gente, olha, sabe por que eu tô feliz? Tô até meio assim hoje, eufórica. Só, olha, todo mundo junto, não é bacana isso? Olha, só de estar todo mundo aqui já é um acontecimento, né? Você não acha, Padre? Fala uma palavra bonita. Olha, quando as entidades se juntam, fazem coisas maravilhosas. Ainda mais quando tem uma força maravilhosa que vem dela, né? Ah, obrigada. Oh, não, eu tô muito feliz mesmo, gente. Olha só, Mococa é melhor por isso, né? Vocês concordam comigo. Tem muitas outras instituições, mas hoje eu tô focando nas que estão aqui. Vem cá, Marcos Paulo, vamos falar. A gente tá falando tanto das cumilanças, de tudo. Fala pra mim da festa, da parte artística. Então, Cida, a gente divulgou aí no teu programa a festa junina aqui do clube, dia 3 e dia 4. Vão ser duas bandas, né? Na sexta-feira o Forró, Grupo Copaíba, e no sábado o Matheus Jorente. Ixi, imperdível. E veio a entrada é só? 1 litro de leite que a gente vai doar para o Projeto da Providência Santíssima. E não precisa ser sócio? Não precisa ser sócio. Tem que ser apresentado por um sócio? Não, não. Trazendo 1 litro de leite, o não sócio pode entrar. Pode entrar. Olha que bacana. É a oportunidade de viver um momento maravilhoso, ajudar as entidades e se divertir pra caramba. Fechado? Isso foi acontecer, porque foi virar paixão. Mas depois que eu vim nesse forró, não quero sair mais não. Como isso foi acontecer, porque foi virar paixão. Mas depois que eu vim nesse forró, não quero sair mais não. É no forró que a chinela chia, o suor até pinga de tanto dançar. É no forró que tem chupoca, canelinha, chupa clave, juro, beba para o povo se animar. Mas então vem cá, vamos chamegar, dança mais uma comigo, tamo aqui é pra dançar. Eu sou o Fernando, eu tô ligado na Tenda da Fita.